Salve galera do canal, estamos chegando com os resultados do UFC Rio Rancho, que tem na luta principal Corey Anderson enfrentando o Jan Blachowicz. Nesse vídeo aqui a gente vai falar das lutas do card preliminar, tá bom? Vou colocar na tela todos os resultados do card preliminar, vai aparecer aí pra vocês, e no finalzinho eu vou comentar de algumas lutas aqui de forma separada, tá bom? Mas vamos lá, olha aí ó, primeira luta aí, tá aparecendo já na tela aí pra vocês, tivemos Mark de la Rosa contra Raulian Paiva, o brasileiro acabou vencendo por nocaute. Tivemos Mercy Chiasson, ela venceu Shana Yong por decisão. Tivemos também a vitória do Mehab Devashivil sobre Casey Kenney, também por decisão. Davin Clark venceu o Taekwon Townsend, também por decisão. Tivemos a vitória do Scott Holtzman sobre o Jim Miller, também por decisão. Vitória por nocaute do John Dodson em cima do Nathaniel Wood. Vou começar falando aqui dessa luta, antes da gente falar aqui da última luta do card preliminar. Tivemos então aqui um bom combate entre o John Dodson e o Nathaniel Wood. Primeiro round, o Wood acabou conectando aqui os melhores golpes. O Dodson não estava tão agressivo no primeiro round. No segundo round, o Dodson foi melhor, abriu um corte gigantesco ali em cima do olho do Nathaniel Wood. E aí no terceiro round, logo no comecinho, um belíssimo contragolpe aqui do Dodson, que acabou terminando ali com um nocaute. No momento ali, eu achei até que a paralisação não foi correta, mas depois vendo ali o replay, você vê realmente ali que o Wood demorou muito ali para tentar se defender, para tentar levantar, e tomou pelo menos uns 10 soquinhos ali do Dodson até o árbitro parar a luta. Então, paralisação ok. A luta do brasileiro Raulian Paiva, que foi a primeira luta do card preliminar, também tivemos aqui um nocautaço. Brasileiro Raulian, ele tava ali, a luta tava equilibrada, cara. Foi um primeiro round onde eu vi uma leve vantagem aqui pro De La Rosa, mas um round que poderia também ser marcado aqui pro Raulian, aquele round lá e cá. Mas no segundo round o brasileiro conecta também um excelente contragolpe e nocauteia. Grande vitória aqui do Raulian Paiva. E na última luta do card preliminar, tivemos a vitória do Daniel Rodrigues sobre o Tim Means. Tivemos um primeiro round onde o Tim Means até começou bem, mas depois ele acabou tomando ali um golpe muito forte no final do primeiro round. Toma um knockdown ali no segundo round e ainda acaba sendo finalizado depois ali de uma sequência muito boa do Daniel Rodrigues. O Tim Means, como sempre, mesmo ele tomando atraso nas lutas, ele continua atacando, ele continua buscando o combate, mas não deu para ele. Uma excelente vitória por finalização do Daniel Rodrigues. Então estes foram todos os resultados do card preliminar do UFC Rio Rancho. Teve vitória do brasileiro Raulian Paiva, teve nocaute do John Dodson, tivemos várias lutas por decisão e também uma finalização aqui do Daniel Rodrigues. Comentem embaixo o que vocês acharam das lutas, deixa o like aí para ajudar o nosso trabalho. Não esqueça que a gente vai fazer também vídeos do card principal. Se você tá vindo do futuro, vai ter uma playlist aqui no cantinho aí com os outros resultados, tá bom? Vai ficar dois vídeos aí na sequência, acompanhe, deixe um like, também se inscreve no canal. Um grande abraço e até a próxima!